Bom dia, pessoal. Esse vídeo eu subi à noite, 10 horas da manhã agora, eu subi à noite. Mais uma missão ali no Earn Alliance, na qual podemos ganhar tokens, gold e tickets para concorrer a alguns itens interessantes. Vamos clicar aqui em Reserve Now. Essa parte seria aqui em Hortelã, ou para quem está em inglês, seria na parte de Mint. Vai mintar isso aqui, né? Lembrando que tem um limite de 5 mil, então falta, nesse momento, 980. Eu vou fazer um, então vai faltar bem pouco. E basicamente são tarefas sociais. Aqui é sobre o jogo Bullyverse, é um multiverso de jogos Web3 com mais de 20 mil NFTs, blá blá blá, aquela mesma história de sempre. Seguir a Earn Alliance no Twitter, seguir o Bullyverse, juntar-se ao Discord, juntar-se ao Bullyverse Telegram. Vamos lá então. Continuar. Ok. Carregando ali. Eu acho que deu certo. Vou voltar para cá, deu certo. Juntar-se ao Bullyverse no Discord. Entrar no Bullyverse. Perfeito. Não vou fazer a validação, que não é nosso intuito. E depois adicionar Necrodemic à sua lista de desejos jogos da Epic Games. Vamos lá então. Lembrando que esse Necrodemic aqui já está ativo, já está pagando. E é esse game aqui, deixa eu. Ele é tipo de sobrevivência, você tem que matar ali os bichinhos zumbis ali. E daí ele tem o leaderboard, já tem que matar 30, talvez tenha um tempo, né? Tem que fazer no menor tempo possível. Aqui eu estou no Twitter do game. E eles estão com a pool de 50 mil bull, prize pool. É do dia 19 ao dia 23. Então, se você tem o tempo e curte esse tipo de jogo, pode baixar ele lá na Epic, jogar ele e estar tá participando aí dessa pool dos 50 mil pools. Fechou? Ó, tem um leaderboard ali, dá tempo ainda, talvez não de pegar uma posição boa, mas dá tempo ali de pegar umas moedinhas, caso você tenha tempo, né? Tempo é um ativo interessante. Fechou, pessoal? Então é isso aí, já completamos aqui. Vamos clicar agora em reserva. Correu um erro. Vamos deixar em inglês, reservar. Sucesso, está reservado. Ganhamos aí então 100 gold, ganhamos mais um token e reservamos aqui. Fechou, turma? Então é isso aí, inscreva no canal, deixe seu like, nos vemos no nosso grupo do Telegram. Até mais, fui e um abraço.